Pra todas as minas, firmeza! Pra todos os agapestes! Vai começar mais uma! Batalha da Leste! É isso mesmo! E a vibe de nacional, só depende de você. Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E tem dois MC, rima não só um vai sobreviver. Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Novamente eu tô na casa, esse momento não vai ser um teste. E no calor de 40 graus, derreti sua chance de ganhar a leste. E hoje não vai ter como, nem que eu não tô com sono. Eu tô vindo lá de baixo, mas é o momento que eu vou tomar o trono. E eu tô muito confiante, serviço no semblante. Pois eu sou muito melhor do que o dia anterior. Sou bem melhor do que antes. E nesse momento você não tá no cotidiano. Eu me destaquei pela batalha da leste, foi por todo esse ano. E hoje não vai ser diferente, nego sabe eu tô na frente. E cê vai ver que você não tem patente pra ser meu oponente. Então, você sabe que agora você já vai dar um take. Você tracai, eu te mato com a Madrenco. E fico Rick Goldrake, porra. Fica Rick Goldrake, mas copiando os trap cheio de rima fake. Ele falando de oponente, ó que da hora. Se achando melhor que todo mundo e gaguejando toda hora. No caso, pai, agora eu só vim pra te amassar. Então não começa a gesticular. De oponente, chamou de oponente. Olha esse rapaz, tá querendo ser meu rival. Você tem pretensão demais, eu próprio sou meu rival. Você tem pretensão demais, você se destaca agora. Eu destaquei anos atrás. Não importa esse destaque, porque minha rima é agora. Se é destaque de folha, hoje eu corto e jogo fora. Eita, nós! Esse é o mesmo, palmas. O round nunca termina em silêncio. Daquele jeito. Vamos pra votação rápido e rasteiro. Barulhos pra quem gostou das rimas de THM. Amizade é tudo, graças a Deus. Barulho pra quem gostou das rimas de Drakkai. Drakkai 1-0, mas tudo que vai. Acorda a batalha da leste, tudo que vai. Já dá um ponto aí, caralho. Vem, vem. Vem. Só as minas firmes da princesa e cabra da peste grita zona. Zona. Só as minas firmeza junto com os cabra da peste grita zona. Zona. Uou. No calor de 40 graus, agora eu vou derreter? Não, cê vai ficar mal, porque mano, não vem pagar de modelo. Aonde cê for bola de fogo, eu vou ser a pedra de gelo. Porque eu vou ser o seu contraste, aonde não tinha, eu vou ser a própria arte. E aonde suas rimas só Zé Povinha, eu não faço sua parte. Porque eu sou tipo que morde o THM, eu tipo que late. Porque mano, eu vim pra te amassar, e hoje as rimas nesse mic é o que vai constatar. Vou contrastar, porque mano, eu prospero. E agora no calor de 40 graus, cê tá sentindo 2-0? Não, a rima no YouTube, aonde você vai ser o cubo de gelo. Eu viciei o Ice Cube, desse jeito que eu te bato. E você não repercutiu, no momento que você tá vindo um sangue quente. Eu tô de coração frio, nego, isso é rima. Você quer falar que eu tô me achando? Eu não sou melhor que ninguém, eu concordo contigo, meu mano. Porque você não é eficaz, eu escutei Racionais. Eu sou melhor que eu venci, que o THM de uns dias atrás. Então, isso que é construção, você quer fazer igual. Mas você tem que amar, você sabe, eu tô instrumental. Ô meu nego, isso é muito mais do que só estética. Porque eu sou um MC muito bom de rima e de flow, mas eu ainda tenho métrica. Coisa que você não tem, você é o Drakkai. Nego, sua casa cai, enquanto você é filho, eu que sou seu pai. Então, cê vai ver que eu faço freestyle improvisado. Eu tô na leste igual o Cauê, olha pro sol que eu sou iluminado. É isso, sem manifestações coletivas, vamos pra votação daquele jeitão. Barulho pra quem gostou das rimas de Drakkai. Diferentemente, barulho para as rimas de THM. Pra um só e com vontade, pra decidir, hein? Barulho para as rimas de Drakkai. THM. Barulho em mão para as rimas de Drakkai. Tá ligado? O bagulho tem batalha pra caralho ainda estamos na primeira fase. 31.
48 a 31. Dracai para a próxima fase. Muito barulho para a THM!